Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal e hoje eu trouxe para vocês o meu top 3 do momento, aqueles perfumes que mais se destacaram e que têm recebido muitos elogios e tem um em especial aqui que até eu fiquei surpresa com ele e eu já vou contar tudo para vocês. Mas antes, como eu trouxe três, então acredito que vai ser um vídeo bem rapidinho só para mostrar para vocês. Vou pegar um espacinho aqui para tirar algumas dúvidas. Que eu tenho recebido aí não só aqui no YouTube como também no Instagram, tá? Eu tenho recebido muitas mensagens me pedindo para fazer um vídeo de maquiagem com as makes que eu tenho usado nos vídeos, porque muita gente está me perguntando o que, que eu tô fazendo, que a minha maquiagem tá diferente, quais são as paletas que eu tenho usado. Então, gente, é o seguinte, <laughs> vamos ser sincero aqui. É, eu acho que eu fiz um vídeo de maquiagem só uma vez aqui no canal e foi bem no começo do canal. Então eu não tenho o hábito de fazer maquiagem assim no vídeo e eu estou buscando formas de fazer um vídeo dinâmico, sabe? Aquele vídeo legal que não vai ficar enjoativo, aquele vídeo cansativo. Então eu só tô vendo como que eu vou fazer para trazer esse vídeo pra vocês, tá? Então só tenha um pouquinho de calma aí que eu tô vendo porque senão vocês vão dormir no vídeo. <laughs> é basicamente isso. Mostrar hoje para vocês são as paletinhas que eu tenho usado, tá? Então vou começar aqui bem rapidinho. A gente já vai pros perfumes, tá? Porque não foi nenhuma nem duas pessoas que me mandaram. Muita gente tem me mandado. Eu até comentei com vocês que a técnica que eu estou usando atualmente é a Lat Makeup que é aquela maquiagem café com leite. Vocês sabem que eu gosto das bochechinhas mais rosadas, só que eu tenho me adaptado muito e gostado muito dessa make mais nude, tá? Que são os olhos aqui mais marronzinhos, o bronzer no lugar do blush. Então hoje eu trouxe para vocês algumas paletinhas só para mostrar aí mais ou menos como funciona. A primeira que eu vou mostrar para vocês é uma que eu já tinha mostrado em outros vídeos, tá? Essa daqui é a Lovely Beer. A cor é a B, tá? Que é a coloração mais escura, porque tem o tom A. E essa paleta, gente, ela custa menos de 15 reais, tá? Então é uma das paletinhas que eu uso. São três tipos de contorno. Não são tons de contorno, são tipos, tá? Então aqui a gente tem um contorno em pó. Aqui a gente tem um contorno cremoso. E aqui a gente tem um, um. Vamos dizer que é um contorno com brilho, como se fosse um iluminador. Só que como ele é dourado, a gente consegue usar como um bronzer, tá? Então essa paletinha aqui é a primeira para quem quer uma pele mais bronzeada, tá? Então eu acho muito bacana, principalmente pelo preço. E a performance dela é maravilhosa. Ela é bem pigmentada, é super baratinha e custa menos de 15 reais. Então essa daqui é a primeira paleta que eu vou mostrar para vocês só que nas minhas makes eu não uso só uma paleta, eu misturo tudo, então essa daqui com certeza é a mais baratinha que eu vou indicar para vocês. A segunda, que eu acredito eu que seja a que mais chamou a atenção nos vídeos, é essa Medium Glow da Nádia Tambasco com a Oceane. Eu já comentei com vocês em outros vídeos que eu adoro as paletas da Oceane, e essa daqui eu comprei porque aqui eu uso, geralmente, que a da Nina Secrets estava em falta. E eu falei, ah, vou levar essa daqui. E foi a melhor coisa que eu fiz. Essa paleta aqui, ela é multifuncional, tá? Então, aqui você encontra um contorno, um iluminador, um blush, que ele é brilhozinho, só que ele é mais escuro, e aqui ele é mais rosadinho. Então, pra quem sempre me pergunta, Pori, qual que é o blush que você está usando? E você viu ali que é um blush mais rosado, é dessa paleta aqui, tá? Então, a paleta é a Medium Glow da Naja Tambasco. Agora, se você foi a pessoa que gostou da minha maquiagem mais bronzeada, igual ela está neste momento, a paleta também é da Oceane. Só que é da Mari Saad. Essa paleta chegou faz muito pouco tempo para mim, e eu comprei justamente por ter somente contornos. Então ela é uma paleta que ela não é multifuncional, ela não é de blush, nada disso. Você pode usar os contornos que tem aqui como blush, só que ela é de contorno, tá? Então ela é perfeita aí para essa técnica de latte makeup, que é aquela make totalmente nude, que é o que vocês estão vendo aqui. Então aqui a gente encontra seis cores, tá, gente? aqui é um pó que também faz parte aí da, da técnica da latte Makeup, e vários tons aqui de marrom, então a gente tem o um mais escuro, né, que é a Coffee, que dá pra gente usar como contorno, a gente tem a Terracota que ela tem um pouco de brilho, então dá pra usar ela como bronzer Chocolate também dá pra usar como bronzer, essa daqui é a Ganache que fica mais linda, que é esse tom que tá aqui nos meus olhos, e aqui a gente tem a Golden Sun, que ela também tem um pouquinho de brilho, então dá pra Pra gente usar aí por cima do bronzer. Então, essas paletinhas aqui, geralmente eu misturo elas, tá? Elas não são extremamente caras. As paletas da Oceane não são muito caras. E essa daqui, com certeza, é a mais baratinha, tá? Que é a Lovely Beers, da SP Corlus, menos de 15 reais. Essas daqui. Eu não vou falar exatamente o preço para vocês, porque eu vi que varia muito de acordo com o site que você comprar, tá? Essa daqui eu comprei pela Magalu, eu paguei super baratinho, quem entregou foi a Época Cosméticos e essa daqui, se eu não me engano. Foi na Riachuelo que eu comprei, se eu não me engano, tá? Mas caso vocês queiram, aí são essas paletinhas que eu uso. Para quem quer aquela aquela cor mais rosadinha e que muita gente me pediu, é a Medium Glow. E para quem gosta aí de de latte makeup, né, que é a maquiagem mais marrom, é a paleta de contornos da Mari Saad. E o batom, com certeza, não poderia deixar de mostrar para vocês, que é um tom de nude. Então pode ser qualquer tom de nude. Esse que eu estou usando hoje. É da Shein, tá, gente? Da She Glam. Esse daqui, ele é bem marronzinho. Eu tinha que mostrar para vocês, que muita gente me pediu. Ou pode ser aquele também da... Da Dylos, que vocês gostaram bastante, que eu sempre mostrava aqui no canal. Qualquer tom de nude aí fica legal pra esse tipo de maquiagem. Belezinha? Agora, vamos para os perfumes? Vamos para o perfume. Já tirei as dúvidas de vocês. Vou tentar trazer um vídeo de maquiagem com certeza. Mas agora, vamos para o que realmente interessa nesse canal. <laughs> Trouxe para vocês três perfumes que, assim, eles se destacaram muito essa semana. E eu tinha que trazer para mostrar para vocês. O primeiro foi o Nas Somos. Gente, quem me segue no Instagram viu que eu usei ele essa semana. Essa semana não está fazendo muito calor aqui em São Paulo. Teve alguns dias que estava abafado, mas nenhum dia fez aquele sol que estava tendo. Então os dias estão mais nublados e tem dia que está um pouquinho mais frio, um pouquinho mais abafado, mas sol não tem feito aqui. E eu usei o Una Somos, mostrei lá no canal para vocês. E esse perfume aqui, ele foi muito elogiado essa semana. E eu já vou contar pra vocês. Una somos muita baunilha. Aqui a gente também encontra um floral branco, um floral rosado, só que eu sinto nele um perfume extremamente especiado. Então aqui você encontra um perfume mais pesado, você encontra muita baunilha e ele é levemente amadeirado, só que ele é cremoso, porque o amadeirado que tem aqui vem do sândalo e é um sândalo bem cremoso. Então aqui você encontra basicamente uma baunilha bem especiada, uma baunilha bem pesada, aquela baunilha. Cremosa, é um perfume de mulherão, é um perfume sensual. Eu até trouxe para vocês uma resenha completa dele aqui no canal porque a Natura lançou ele em março para o Dia Internacional da Mulher. E, gente, esse perfume aqui não tinha época melhor pra Natura lançar, não tinha data mais especial do que o Dia da Mulher pra Natura trazer pra gente. Porque realmente é um perfume de mulherão, é um perfume que chama a atenção, é aquele perfume da mulher decidida que Sabe o que quer? É um perfume que não passa despercebido. Projeção e fixação absurdas. E qual foi a história dele essa semana? Vocês vão se lembrar que a minha manicure, a Agi, ela sempre elogia esse perfume. E ela comprou esse perfume no dia que eu fui fazer a unha com ela e ela sentiu o cheiro, ela se apaixonou. E na mesma hora ela comprou. Foi literalmente na mesma hora. <laughs> ela tava fazendo minha unha. Aí ela foi me perguntando, eu fui conversando com ela, assim que ela terminou, que eu tava esperando para ir embora, ela entrou ali no, no aplicativo dela da Natura e comprou o perfume dela. Então esse perfume aqui é aquele tipo, tipo de perfume que ele chama a atenção. Então a pessoa que vai estar ali à sua volta vai querer, sem dúvida, saber o cheiro, que perfume que é, porque ele lembra muito perfume importado, tá? Inclusive ele lembra aquele perfume da Carolina Herrera. Gente, esse perfume é para quem gosta de baunilha. Tá uma baunilha pesada, mas não é aquela baunilha de bolo, baunilha de essência de baunilha, nada disso. É uma baunilha mais pesada, mais fechada, aquela baunilha mais mulherão, não é aquela baunilha gourmã. Então é uma baunilha diferenciada. Tem a cremosidade do sândalo, tem um floral rosa, tem um floral branco, só que a baunilha especiada, como se fosse com pimenta, é o que você aqui então é um perfume extremamente delicioso e vale a pena gente a linha una no geral é uma linha que chama muita atenção ela tem uma ótima projeção uma ótima fixação e os perfumes realmente valem a pena tá inclusive esse daqui Está disponível lá no site da Natura, tá? Ele está com promoção lá no site e com o nosso cupom de desconto Outubro Poly, você paga ainda mais barato. Ou seja, além do desconto com o nosso cupom você paga bem mais barato. E já vou aproveitar também, olha os spoilers aqui que eu vou dar para vocês. Para quem gosta do Una Artisan. Ele já está disponível também no site da Natura, tá? Porque o que, que acontece? Vocês lembram que Dona Natura soltou um spoiler pra gente de que teria um acetinado do Unartisan? Pois é, o Unartisan acetinado, o hidratante mais esperado, já está disponível no site, tá? Eu só tô esperando o meu chegar para trazer uma resenha para vocês. Mas caso você adore aí o perfume Unartisan. Se joga no site porque está valendo muito a pena e ele foi lançado com valor promocional, tá? Então se joga, gente, porque é sucesso. Eu nem precisei experimentar para saber que é sucesso, porque o perfume Unartisan é maravilhoso. E se o hidratante tiver aquele cheiro, minha amiga do céu, apenas experimentem. Um outro que eu trouxe para nós é o que mais me surpreendeu essa semana. Esse daqui eu fiquei chocada. Vamos conversar com ele. Sobre ele, <laughs> porque muita gente vai ficar meio sem entender o que eu vou falar agora, porque eu também fiquei sem entender. Trouxe pra vocês biscoito ou bolacha. Pole do céu, como assim biscoito ou bolacha rendeu elogios se ele não fixa e não projeta? Calma, não me julgue antes da hora. <laughs> gente, essa semana eu fui fazer minha unha, não foi a das mãos, tá? Porque quem faz a minha unha da mão. É a Giovana e a dos pés eu faço em outro lugar. Eu, eu fui no, no salão mesmo, que é perto da minha casa, que eu tô acostumada a fazer com eles. E o que que acontece? Cheguei do trabalho, tomei o meu banho, falei, ah, vou passar um Boris vou ali rapidinho fazer minha unha e já volto. Passei biscoito ou bolacha. Gente do céu, misericórdia! Cheguei no salão, imediatamente eu fui elogiada. E não foi meio um elogio de tipo, nossa, como você tá cheirosa? Não, não foi esse elogio. A pessoa que me elogiou, <laughs> pra vocês terem noção, nem foi a pessoa que fez minha unha, foi a outra que tava do lado. Ela falou assim: você está com cheiro de café com leite. Aí eu falei, ai meu Deus do céu, não é cheiro de biscoito que você tá sentindo? Ela não, você tá com cheiro de café com leite. E eu lembrei da minha cunhada que a minha cunhada também sentiu o cheiro de café com leite. Ou seja, tenho duas coisas para falar pra vocês. A primeira é que mesmo que eu não tenha sentido o biscoito ou bolacha em mim, eu fui elogiada. Ou seja, ele estava projetando. E segundo, eu continuo achando que não tem cheiro de biscoito ou bolacha, só que também não sei se é café com leite, só que todo mundo ao meu redor sente cheiro de café com leite. Então é basicamente isso. E qual que é a experiência de vocês? Vocês sentem cheiro de biscoito ou bolacha? Vocês sentem cheiro de café com leite? Qual que é o cheiro que vocês sentem aqui? Eu sei que a maioria das pessoas ao meu redor sente cheiro de café com leite, cheiro de cappuccino, é o que o pessoal sente aqui. O que me deixou feliz é que eu acabei me acostumando com o cheiro dele, eu até comentei isso pra vocês em outros vídeos. eu tinha me decepcionado muito a decepção com relação ao cheiro não passou porque eu esperava cheiro de biscoito ou bolacha, só que como não tem. Eu fico com café com leite mesmo, <laughs> tá tudo certo. Agora, o que me deixou mais feliz, eu não sei, se é porque estava parado aqui, e ficou macerando, nunca saberemos porque ele é azul, então não dá para saber se ele macerou ou não. Mas pelo jeito acabou acontecendo isso. Eu fiquei feliz porque ele rendeu elogio, ou seja, algo mudou aqui, porque realmente aquela saída alcoólica não dá para você sentir, porque ele ficou muito mais doce, tá, depois de um tempo. E eu fui elogiada dentro do salão eu tinha tomado meu banho tinha passado ele fui para o salão fazer os meus pés né fazer as unhas dos pés eu fui elogiada, então ele estava projetando, então eu tenho que ser sincera com vocês, eu tenho que ser justa eu meti o pau no biscoito ou bolacha, <laughs> meti o pau com o meu jeitinho, que vocês sabem né que eu não sou agressiva para falar as coisas mas eu realmente não sinto ainda biscoito ou bolacha, tá mas o pessoal ao meu redor sente cheiro de café com leite e uma coisa é certa se eles sentiram e comentaram é porque ele está projetando e fixando, tá, então eu vou indicar para vocês, vou deixar nas suas mãos aí, porque uma coisa eu tenho que ser justa aqui para falar para vocês. Passou um tempo aí do lançamento, eu deixei ele guardado. Ele não está tão usado, porque realmente eu tinha deixado guardado. Comentei com vocês que eu só ia começar a usar, porque eu comprei, eu paguei por ele, então eu vou usar. Só que realmente ele me surpreendeu positivamente aí, pela performance de chamar a atenção das pessoas. Então, com certeza, ele está sendo meu top 3 do momento. Estou pagando minha língua, porque realmente ele se superou aí na projeção e fixação. Então, realmente, depois de um tempo, aí, depois de meses. Ele está fazendo jus ao que o Boticário prometeu pra gente. E por último, e não menos importante, trouxe pra vocês um perfume que eu tô usando faz tempo. E eu não sei por quê, que eu não tinha mostrado para vocês, não tinha trazido uma resenha sobre ele. E vocês vieram me cobrar. Pois é, recebi comentários falando assim: Poli, e o Dona? Cadê o Dona que você recebeu e você ainda não fez a resenha dele pra gente? Pois é, já tenho usado bastante o Dona da fascinatos e eu não trouxe a resenha para vocês. Gente, esse perfume aqui, eu recebi elogios com ele. Do meu marido. Meu marido elogiou esse perfume aqui. Esse perfume, ele é extremamente sensual, tá? Eu não vou falar para vocês que é um perfume diurno, que é um perfume fresquinho, que é um perfume. nada disso. É um perfume sensual. Sabe aquele perfume provocante é o cheiro que você sente no Dona da Fascinatus. Esse perfume é que ele tem muita baunilha. Então a gente já começa por aí, tá? Se você é formiguinha, você vai gostar. Se você não é formiguinha, você também vai gostar. Porque nós não estamos falando de uma baunilha gourmand. Esse perfume não é gourmand. Ele é tudo menos gourmand. Aqui você encontra muita baunilha envolta por um floral branco bem pesado, tá? Ah, Polly, é um floral branco da tuberosa? Talvez seja a tuberosa, mas eu não sinto aquela vibe achicletada que tem na tuberosa, tá? Eu sinto um perfume com um floral branco super adulto. Tá? Então, a vibe que você encontra aqui é uma vibe adulta. É um perfume bem adulto, bem mulherão. Então, aqui você encontra essa vibe do floral branco, você encontra a baunilha e você encontra uma parte frutada que vem da lixia. E é uma lixia bem suculenta, bem gostosa. Então, esse perfume aqui eu considero um perfume extremamente perfeito para momentos a dois. Tá? Então, se você está procurando aí um perfume para um primeiro encontro, para um jantar romântico, para você sair com seu marido, com seu namorado, primeiro encontro, gente, balada para balada, pensa em um perfume bom que fixa e que projeta e é um perfume bem adocicado, é um perfume que chama atenção e é um perfume de mulherão, gente. Eu até poderia dizer para vocês que eu sinto ele levemente especiado. Só que ele é um perfume que ele é meio místico. Ele tem uma mistura muito doida aqui que fica até difícil pra gente definir o que é. Eu sei que a baunilha está bem evidente. Essa lixia, você consegue sentir essa lixia? Mas pensa em um perfume chamativo. Aquele perfume que gruda na sua roupa. Gente, pensa em um perfume de mulherão. Pensou? Multiplica aí esse perfume. Em várias vezes de mulherão é o que você sente no Dona. Que perfume gostoso. Você consegue ver pela cor dele, que ele é um perfume bem abaunilhado, né? Os perfumes com baunilha, eles costumam ficar, mudar a coloração, eles não são transparentes. E a vibe dele é essa: é um perfume Quente, é um perfume sedutor, é aquele perfume chamativo e que com certeza vale a pena. Esse perfume aqui, você passando ele, você pode ter certeza que você vai marcar território. você A pessoa vai lembrar de você ali por muito tempo só por essa fragrância. Vale a pena, gente. Se joga. Perfumes da Fascinatus são maravilhosos em projeção e fixação. A gente tem aí a prova dos nove pelo Candy da Fascinatus, que ralou o Egeo Dolce da Boticário. É um Egeodoute muito melhor, porque ele é idêntico, né? O cheiro do Egeodouch, só que muito mais potente. E aqui a gente vê que a Facinatus realmente tem uma ótima projeção e fixação, tá? Então, esse daqui é o Dona da Facinatus. E você encontra a Fascinatus com a Ana Lemos, tá? A nossa parceira aqui do canal de diversas marcas incluindo Fascinatos. Não são perfumes extremamente caros e vocês também encontram o hidratante acetinado do Dona com a Ana Lemos. Então, gente, apenas se joguem, chamem a Ana porque realmente vale muito a pena e ela sempre tá com descontos aí com valores promocionais para as marcas e realmente vale muito a pena. Agora é a vez de vocês. Deixem aqui nos comentários qual está sendo o seu top 3 do momento? Deixem aqui nos comentários para que eu e todos os outros inscritos, todas as outras pessoas aqui desse canal, possam ver o seu comentário e também possam se inspirar aí para os próximos perfumes. Belezinha? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e se vocês gostaram, curtam, comentem, se inscrevam no canal. apliquem o sininho para ficar por dentro de tudo e não perder nada. Um grande beijo para vocês. E eu vejo vocês amanhã. Tchau, tchau!